fui no artesanato, fiz uma caixinha de artesanato e também fui no teste de glicemia. Ai, gostei muito, é um projeto novo, eu espero que a prefeitura continue fazendo isso, levando todo esse serviço a todos os bairros também, não só o meu, né, mas todos, que é uma coisa muito boa. Aí cheguei aqui por volta da 1 hora. E já utilizou quais serviços? Eu já passei pela pintura e agora vou pro teste de glicemia. Ah, bom, um programa para a comunidade com serviços que presta. Legal, muito bom para toda a comunidade e deve repetir em outros bairros também. É um programa ótimo, excelente, né? Porque abrange muitas coisas para os bairros, né? Que não tem. E o pessoal está achando super ótimo. Que vem, tudo que vem do prefeito está sendo bom para o bairro, né? Já utilizei já o exame de diabetes ali, a pressão. Meu filho brincou lá embaixo, no parquinho. Já peguei uma bolsa ali. O que tiver de aproveitar aqui, eu vou aproveitar. E os outros prefeitos não faziam o que o prefeito está fazendo agora. Então o prefeito tem que ter credibilidade nos bairros. E como ele vai fazer a creche aqui, está curbindo a escola e está privilegiando o povo, as coisas que não teve e agora está tendo, né? É coisa boa. Gostei das obras que estão fazendo, teste de glicemia, fiz pintura, fiz um monte de coisa, participei quase tudo. Muito importante, é muito bom. Gostei muito, espero que volte logo pra cá. Ah, eu gostei, né, porque é muito importante pra gente, no caso da saúde, né, porque às vezes a gente não tem tempo de estar indo no posto, e aqui no caso, nem minha filha tem pré-diabetes, pra mim tá fazendo o teste mais rápido. Já meu marido também já fez o recurso ali do corte de cabelo, pra gente eu gostei bastante. Tá aprovado, vale a pena sim, né, porque aí fica melhor a oportunidade da gente falar o que o bairro tá precisando, mais qual é a nossa necessidade, sim, eu gostei. Eu utilizei a parte de decopagem
e de glicose para minha menina. E meu esposo de corte de cabelo. Pelo menos de 106 meses que deveria ter aqui em cada bairro. Muito legal, por causa que as crianças podem brincar, podem fazer várias coisas aqui. A internet e vários outros. Brincar lá embaixo, várias outras coisas. Então a gente pode sair de casa no domingo para se divertir, pessoas que não podem ir para São Paulo, se divertir, para Papuá, pode se divertir aqui perto da sua casa. Prefeito Testinha, gostaria que o senhor falasse do Bairro é Bairro, da 12ª edição, primeiro de 2011, uma avaliação e planos para esse ano. É, você vê, Ronaldo, é muito bacana o projeto, que tem crescido bastante, a população, a gente vê a felicidade da população. Eles aqui vêm e buscam realmente aquilo que eles precisam, né? As reclamações, as reivindicações, trazem proposta para que a gente possa desenvolver lá na administração. Vem as críticas também, vem os elogios, é muito importante. E aí a gente tem todo um aparato de projetos aí onde que a população realmente tira proveito. É, dá a oportunidade à população de, num domingo, eles poder ter aí acesso aos serviços da prefeitura. Vamos falar de duas novidades, as duas grandes novidades dessa edição, a ouvidoria e o gabinete itinerante. Qual é o objetivo de ter implantado o gabinete para que a população tenha esse acesso mais fácil ao prefeito? Veja bem, quando o munícipe tem acesso ao gabinete do prefeito, onde pode ter uma conversa entre o prefeito e o munícipe, é muito mais fácil para ele, entrega mais a conversa, né? E a questão da ouvidoria também é importante, porque a gente consegue aqui, nesse projeto, também ouvir as queixas da população. Enfim, para que a gente possa estar apurando tudo isso aí, consertando para que a população tenha uma qualidade de vida melhor. Então, o que podemos esperar é um Bairro a Bairro em 2011 mais forte do que 2010? Ah, sim, com certeza. Sempre levando mais qualidade de vida para a população.